Oi, pessoal. Então, hoje eu vou mostrar para vocês como fazer um lacinho de tecido de uma forma diferente, tá? Mas de uma forma bem rápida, bem fácil mesmo. Você consegue fazer muitos lacinhos em pouco tempo com essa forma, tá? Então, a gente vai pegar. Aqui eu tô usando tricoline e também tô usando brim, tá? A gente vai pegar aqui, cortar um pedaço de tecido de 14 por 10. Esse para fazer esse tamanho de lacinho, mas se você quiser fazer outro tamanho. Não tem problema também, você pode fazer a medida que você quiser. Então, eu peguei aqui 14 por 10, vou dobrar esse lacinho, esse meu retângulo aqui no meio, ponto um pouquinho esse lado pra cá e esse lado pra cá, passando por cima um do outro, tá? Passa por cima. E aí, eu vou passar uma costurinha aqui desse lado e aqui do outro lado também, tá certo? Dobrei aqui no meio, passando um por cima do outro. E vou passar uma costurinha aqui e aqui. E aí, ele vai ficar dessa forma aqui. Tá vendo? E vou cortar um pouquinho dessas pontinhas. Gente, esses tecidos aqui que eu tô usando, eles não desfiam, tá? Que é o brim e a tricoline. Se você for usar um tecido que desfia, daí você tem que queimar eles, tá? Nesses locais aqui que não vão ser costurados. E aí, depois que você fizer isso, você vai virar. Né? O lacinho. Pega alguma coisa pra empurrar aqui os cantinhos, tá? De preferência que não seja. Opa, não tava dentro. Ó, pra empurrar aqui os cantinhos. De preferência que não seja a tesoura, porque você com a tesoura você pode furar. Quando empurrar aqui, a tesoura passar pra fora e furar o lacinho, tá? Vai ficar assim, ó. Tá vendo? E aí, você vem aqui, dobra ele no meio. Marca aqui, você pode até estar marcando com lápis mesmo, porque essa parte aqui não vai aparecer, tá? Vou pegar o mesmo tecido e cortar uma tirinha dele, ok? Cortar uma tirinha aqui, sei lá, de 3 a 4 centímetros. O tamanho pode cortar um pouco grande, que depois a gente costura e corta ele, tá? Pronto, aí você vem com esse pedacinho aqui, ó, dobra pra dentro. Dobra pra dentro novamente. Deixa eu botar essa parte aqui pra dentro. Ó, vai ficar assim, tá? E aí, você vem aqui no meio do teu lacinho, bem no meio onde você marcou. E coloca ele aqui. Aí, você vem aqui atrás, ó. E passa uma costurinha aqui. Não precisa, gente, você. Puxar muito para ele ficar muito fechado. Se ele ficar muito fechado assim, ele vai ficar feio. Então, ele tem que ficar assim, folgadinho, essa partezinha, essa tirinha aqui que você colocou, para ele ficar dessa forma assim, tá? Então, eu vou passar essa costurinha aqui e aí volto pra mostrar pra vocês como Então, ficou. pessoal, aí eu passei a costurinha aqui atrás, tá vendo? E você vem e corta ele aqui bem pertinho da costura, tá? E tá pronto o nosso lacinho. Aí você ajeita ele. Se você quiser dar um pontinho aqui atrás, né? Porque essa partezinha aqui ela vai ficar solta desse pedacinho aqui que a gente colocou no meio do laço. Ele vai ficar solto, então ele pode ir para um lado ou para o outro. Se você quiser dar um pontinho aqui atrás, né? Para ele não correr, você pode fazer isso. E aí aqui você pode usar para fazer tiara, para fazer fivela, lembrança, decoração, o que você quiser, tá? Você dá só uma ajeitadinha aqui. E aí, pra você ver, ó, como muda a estrutura do laço quando você muda o tecido. Aqui é a tricoline, aqui é o brim. Provavelmente, se você fizer com o cetim ou com algum outro tecido, a estrutura dele vai ficar diferente também, tá? Então é isso, gente. É muito, muito fácil de fazer. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clica lá em gostei. Se inscreve no meu canal se você ainda não for inscrito. Compartilha esse vídeo. E até os próximos vídeos.